Let's show what we're made out of. Let's get something down in here to show love and respect. And respect the next man and love him whether he's right or wrong. Vamos mostrar do que somos feitos. Se consigamos algo aqui embaixo para mostrar amor e respeito. E respeitar o próximo e amá-lo, quer ele esteja certo ou errado. If you can just love those who love you, why, the sinners do the same thing. But we are different when Christ has come into our heart. We love those who do not love us. Love the unlovable. Se só consegue amar aqueles que o amam, ora, os pecadores fazem a mesma coisa, mas nós somos diferentes. Quando Cristo entra em nosso coração, nós amamos aqueles que não nos amam. Amamos o que não merece ser amado. And we were unlovable one time too, and Christ loved us until we came to Him. E nós, outrora, também não éramos dignos de ser amados, você sabe. E Cristo nos amou até que viemos a Ele. And then if we be of Christ and Christ is in us, we have that same spirit of fellowship and cooperation and helping to try to move the great load and make life a little easier for our fellow man. E então, se somos de Cristo e Cristo está em nós, temos o mesmo espírito de companheirismo e cooperação, e ajudando para tentar mover a grande carga e tornar a vida um pouco mais fácil para nosso semelhante.